Barão, e a visão do Cano também foi muito boa, conseguiu ali garantir o dano e converter o abate. Falando em abate, olha o combo, olha a RNG, o Uzi já começa, garante o double, double kill na jogada, a Kingzone vai sendo oprimida! A Kingzone coloca o Uzi pra brilhar, uma iniciação fantástica do Let Me com o Xiao Wu. Vai dar recal ainda o Xiao Wu, o Olaf tá tentando travar a chegada dos Minions, mas tem Minions ali atrás, teleporte chegando. Não é possível! A RNG quer a vitória, chefe! A RNG com o total, o Pirate vem pra flanquear, tem dois jogadores a menos, a Kingzone ainda continua tentando segurar o máximo, a RNG vem pra amplitude agora, segurando o máximo possível agora da sua iniciação, já derruba esse inibidor, pressão total pra cima do Khan, diga tchau, a RNG não para! Não é, vem pra garantir essa torre, a segunda também vai na sequência, o Nexus agora tá exposto, meu Deus. Pode gritar, a RNG é